vai em direção à placa. A placa, pau! Ah, vai pra onde a placa indica. Exato. Daí a gente viu o Arce e começou a subir. Meu Deus. Daí subi. Daí entramos em Arce, saímos em Arce. Não, tipo, e outra coisa. Saímos de Arce. Era um lugarzinho assim. E aqui é Arce. Quando a gente resolveu voltar, eu tive que dar a volta num lugar que era assim, uma montanha do lado esquerdo e barranco pra baixo do lado direito. Meu Deus. Sem guardrail, sem nada. Que abobado, hein? Cara. Que abobador, né? Ó, esse é muito absurdo. Olha aí, ó, o que tu carregando aí? Coisa grande. Cara, olha isso. Tá arrumando? Obra no túnel. Túnel de curva, olha só, túnel curvo, cara. Túnel curvo? É. Curvo. É turvo. Turvo. E bem acentuado a... Sim, cara, que coisa, túnel com curva, cara. Vai, né? E aqui baixa pra avançando, eu acho. É. Não, é o que é o fim da rua, obrigado. É, não tem como, é outro fim. Tu confundiu com o treto mesmo? Anas. Pode ser. Não, olha os pedrão, cara. Ah, e daí também sobe, na hora que sobe pra coisa, tu sai pela rua do túnel. Mas sobe pra onde? Sobe pra aquela rodovia ali. Ah, sim, sim. É duplicado, legal, né? Sim. Alta rodovia, legal. Altas, mano, altas. Bom, vale. Só pena de não estar um solzinho, mas... Vicenza. Venezia, Vicenza. É meio espremido aqui, né? Até com esta manhã. É. Estragar o carro aqui é foda, cara. Pois é. A gente vai andar dentro de mais ângulos.
ficou estranho. Go to Vicenza. Una buona domanda questa. Caramba. Vamos. Porsche. Nem eu.
Let's buy a Coke. Sendo que aqui não. Se eu tivesse pra fora também passando. Rio Mendeta. Estrada é chegando em Omeneta, cara, minúsculo. Esse, cara. É minúsculo. Tem um cheiro horrível. E só pra ficar claro, eu olhei, não tem ninguém atrás. Não, claro, só pra você saber. Omeneta, plantação. Não, mas nunca meu bisavô muito, casou. Eu travei e travado. Em Omeneta. Ah, só deu uma travadinha. ABS, ABS. Cara, mas eu acho que é capaz de ter, porque... Não, eu não sei se tem. Eu acho que eu aqui... Mas eu fico pronto também, se passasse um pouco, ele deixa quieto. Só que deu pra encaixar certinho. É, deu pra encaixar certinho. Cara, olha esse lugar, cara. Nem a estrada pra lá é tão estreita. E olha que lá, é montanha, é complicado. Minha nossa. Cara, olha só, capelinha. Cara, I don't believe it. I don't believe this place. This place aqui meu bisavô, meu trisavô, casou. Nessa comune. Mas, sabe o que é para desviar os terrenos das pessoas hoje? Arriving, man. Pode não. Aqui é por causa do riachinho. Fórmula 1. Parece? Mas é traçado. Omeneta, 4 quilômetros! Traçado, traçado. Gente, tem que estar via Roma. Um. 106. Meu, é o primeiro edifício da rua. Um. É uma rua minúscula. Talvez seja o único. Cara, isso aqui parece aquelas coisas fazendo teste de carro no. Pois é. Naquele programa Top Gear. Ai. Que medo. Aí dando. Já é uma coisa pequena, né, neta? Ulmineta. Caxina Fenileto. Unbelievable. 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 Família, vejam onde o Giovanni Butti casou. Tua mãe já veio nessa cidade só? Já, outra. Já veio nessa também. Ela vai rever isso aqui. Agora, minhas irmãs vão gostar de ver isso aqui. Minha irmã mais velha, principalmente, que não veio pra Itália. Que não veio pra Itália? É. Mas a outra também não veio pra Itália. É, mas é virar. Ah, tá vindo, claro. Nossa, olha isso! Vai devagar. É, Cintia, é foto de câmera. Tentando pegar, achar ela. Cara, incrível. Cara, ali passa o trem. Ali passa o trem, conforme o mapa. Chegamos na encruzilhada. Vê se tem galinha preta. Baixa o vidro. Tá em resolução boa? Olho morir! Olho morir! Tira 3, 4, Cintia, assim, ó. Assim, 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 assim. Entendeu? Tem que começar da esquerda. Cara, vai vir o trem agora. Tira foto. Vamos lá, vamos rápido. Droga do caramba. Vamos. Meu, grafitado. Droga, a câmera tinha desligado. Que anta. Eu filmei. Pô, ela desligou bem na hora. Andiamo. Chegamos em Omeneta. Não sabemos, talvez sim. Olha, só não. Pode ser, cara. Pelo mapa era muito pequeno. O que chegou ali e saiu? Eu? Via Roma 1. Não é pequena essa cidade, é micro. Ó, Papa Giovanni 23.
que via é com essa? Ali era Papa Giovanni. Mas essa aqui que a gente tá andando, não sei. Ali é o... Atílio Bulldog. Meu, a cidade é minúscula e tem sinaleira. Estranho. Vamos ver aqui, ó. Ó, afirma que tem uma oficina da Fiat aqui. Dante Alighieri. Ô, Meneta. Pálida. Banca Cremonese. A igreja de Omeneta. É a Omeneta? Não pode ir pra lá, né? A gente não vai pra lá, a igreja aqui, não é? Então encosta, vamos perguntar. Aqui, ó. Ó. Hã? Caritas. Eu que fui falando. Sério, você atravessou, como você diz. Estamos indo para Omeneta. Bassano, 38, Bassano. Bassano é legal. Bassano é bem legal. Restaurante neto lá, então. Meu Deus. Quem sabe a gente entra lá, Janete? O que vocês acham? Olha, é possível. Permesso dessa aqui. É um pouco mais pra esquerda. Olha, mas... Ah, não lembra? Caramba. Deixa que eu lembro só assim. Eu não tenho noção de direção nem um pouco. Let's go! Hey ho! Aqui é o paralelo. Não sabe da história de Alice, né? Ainda não. Conta aí, quero ver. Quero olha ouvir. Só, conta aí, quero da ouvir. Áustria, e a gente voltou por um caminho bem alternativo, assim, montanhas muito e tal, né? Alternativo. Eu nem sabia se ia chegar um dia. Né? Ai, meu Deus. É, não tinha posto, pelo menos? Não, não tinha. Fechado, nada. Cara, na madrugada. Meu Deus, que maluquice. Quer dizer, não era madrugada, mas era tarde. Ah, maluqueira. Ah, era meia-noite. Escuro. Sim. Bui. E detalhe, era caminhos alternativos, tipo subida pra Lamont, coisas assim, né? O caminho inteiro era como a subida pra Lamont. Meu. Pra tu ter uma ideia.